assim que eu vou lavar. Tem que lavar, porque já esvaziei. Eu tenho que esquecer de lavar. Melhor muito tempo, né? Essa massa aqui, ó. Vou ter que ter limpo. Vou dar uma agulha dentro dele. Uma agulha bem. Aí tem que ficar com a água toda. Misturada. Mofar, ó, faz tempo já que tava com lá dentro do cesto. De molho. Aí a gente acende a água. Encava tudo, né? Deixa o cubo de água. Aqui é bem esternadinho.
Thank you.
tarafından dökün. Burada kamçı. Biraz kamçı. Kamçı. Thank you.
Thank you.
Oh, nimm diese Hand. حاجة وكوبك حاجة